Olá, família TV Foco, vai chegando, seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal. Gente, hoje vou contar para vocês ali, né, no mundo dos famosos tem sempre algo pantanoso, como diz ali a Fabiola Hyper, né, nossa colega aqui, que cobre também o jornalismo de celebridades. E o que que aconteceu, Dieguinho? Ex-amante de famoso tá pedindo uma fortuna, gente, para não expor a traição e foto do jogador ali peladão. Como assim? Vou contar pra vocês tudo isso, não vou esconder nada, tá? Ele aí não cedeu à chantagem, resolveu expor a situação, tá dando pano pra manga, tá repercutindo, tá entre um dos assuntos mais comentados. Dieguinho traz aqui o foco na notícia, eu quero ver o foco na sua opinião, tá bom? Mas antes, deixa o seu like, aquele joinha. Dieguinho, por que esse joinha, esse like? Porque o YouTube entende que esse vídeo é relevante e ele vai divulgando pra outras pessoas como vocês que gostam também de acompanhar as fofoquinhas, né? Tudo que encobre aí o mundo dos famosos e da televisão, tá bom? Combinado certinho? Vamos logo sem delongas, né? Algumas pessoas podem não conhecer porque é de nicho, né? É um famoso jogador de futebol, gente. Isso aí, trata-se do Everson, né? O jogador do Atlético Mineiro. E essa daí do lado, gente, é a Fabiana Coelho, a ex-amante do jogador, né? E ele aí tá sendo, justamente, né? Ele colocou a boca no trombone, né? Porque tava sendo ali... Como que eu posso dizer, né, gente? Chantageado, essa é a palavra, né? Tava sendo uma extorsão, ele é casado, essa aí da foto é a esposa dele, tá bom, gente? E segundo consta nos autos do processo, os quais o portal Léo Dias teve acesso, a ex-amante do jogador pediu R$500 mil para não liberar fotos do goleiro peladão e nem contar do relacionamento escondido, né, que ele tinha, agora não é mais, para a família ali do jogador. Em vários prints, a Fabiana, ela aparece intimidando ali o goleiro, tá, gente? Em conversas do dia 23 de junho do ano passado, a ex-amante de Everson declarou que iria falar a língua dos hipócritas, né? E depois afirmou que iria pagar tudo que tem para o jogador seguir com a família feliz de comercial de margarina. Porém, sugeriu que na vida tudo tem um preço e ela teria o dela, tá? Sem resposta por horas, Fabiana disse então que se sentiu um lixo e começou a falar que não tem nada a perder e iria se vingar de Everson e também da sua esposa, ameaçando expor absolutamente tudo. A resposta do Everson foi perguntar, lixo por quê? Nunca te tratei como lixo, tá, gente? Então tiveram aí uma DR, né? Porque eram amantes, aí acabou a relação, ela resolveu colocar a boca no trombone, né? A polícia afirmou que a premeditação de extorsão contou até com a atuação de Pedro, tá? O filho da Fabiana. Em um print anexado ali nos autos do processo, qual o portal Léo Dias teve acesso, o adolescente enviou do seu celular o valor do salário de Everson, mesmo o valor pedido por Fabiana para não contar os podres do goleiro, tá? Valdir Júnior, né, o pai do Pedro, usou o celular da mãe do seu filho para perguntar diretamente ao goleiro o que estaria acontecendo, declarando que Fabiana estava alcoolizada e afirmando que seu filho é só um adolescente em meio dessa confusão toda. Everson, então, declarou entender o posicionamento de Valdir como pai e elogiou o filho de Fabiana Coelho, demonstrando conhecê-lo como estudioso e esforçado, né? Além de afirmar ter percebido que ela, né, a ex-amante, estava aparentemente alcoolizada. Depois de novas desavenças, Fabiana foi bloqueada e então passou a usar o celular do filho para buscar ali um acordo. Segundo os prints, os dois se alongaram em várias conversas com Everson, né, sempre divergindo entre momentos que busca o acerto, com outros de que acusa a ex-amante de só querer expô-lo. Fabiana chegou a declarar que não tinha valor, tinha um preço. Então disse que R$500 mil cala minha boca, debochando que não seria nem um mês de trabalho teu, né? A resposta de Everson foi afirmar, isso não é o meu salário. A ex-amante estava disposta a assinar um contrato e fazer tudo como se deve ser, né? Para nunca mais falar no nome de Everson. Fabiana ainda disse em mensagem que esse é o preço por dois anos jogados fora da minha vida. Encerra, pronto, tá na tua mão agora, tá, gente? Aqui tem um print, né, que foi exposto ali da conversa de zap zap deles, né? Tudo bem, o que seria? Dinheiro, é isso que você quer, né? Quer por escrito, falei, dinheiro, não tem valor, tem preço. Aí ele, qual é o seu preço? 500 mil, cala minha boca. Nem um mês do teu trabalho, né?
disse ali ironicamente, como a gente foi relatando justamente na reportagem, né? Então ele estava sendo ali extorquido, né? Ameaçado, e aí ele resolveu colocar mesmo a boca no trombone. Isso que aconteceu, a informação vazou, Léo Dias contou todos esses detalhes, e o fato, gente, é que o inquérito foi encerrado em Belo Horizonte, tá? E o Ministério Público de Minas Gerais apresentou a denúncia, né? Confirmando ali a extorsão contra a Fabiana Coelho, né, que foi acatada pela juíza Sandra Salete da Silva, da Vara Criminal de Execuções Penais e da Infância e Juventude da Comarca de Lagoa Santa, tá? O processo terá audiência de instrução no dia 27 de agosto ainda, com todas as partes, tá? Onde serão definidos os próximos passos para esse caso, tá, gente? Então, ali, extorsão é crime, né? Então, assim, complicada a situação. Claro que os advogados agora dela vão tentar ver ali um outro caminho, né? Já tem entrevistas declarando que ela não estava extorquindo ele, né? Apesar de ter ali as mensagens, né? Mas ela falando que ele estava prometendo se separar, aquele velho golpe, né, do amante, né? Falando ali, a amante, né, sempre sendo tratada como você vai ser minha esposa, não posso me separar agora por causa da carreira, por causa disso, por causa daquilo, mas vou me casar com você. Então ela está seguindo essa premissa ali, tá, gente? Mas nos prints, ela estava ali pedindo um valor de 500 mil reais, né? Então isso vai ser feito uma perícia, tudo certinho, tudo documentado, né? E a audiência lá para o final de agosto vai ser ali definido o que que vai acontecer, né, gente? Mas olha só que confusão, que presepada. Quero sua opinião aqui sobre isso, aqui com foco na opinião, assim como eu tô dando foco aqui na notícia, tá? É, jogadores de futebol, gente, sabe? Parece que tem que seguir uma cartilha, né, dos demais, ou seja, ou da grande maioria, né, gente? Mas não tem uma regra não, tá? Não é porque você é famoso jogador de futebol que você tem dinheiro que você tem que ter uma amante, tá? Isso aí não é regra, não. Isso aí você pode viver a sua vida, né? De uma forma que você bem entender, claro, né? Cada um com o seu CPF, mas não tem escrito, estipulado que você tem que ter dinheiro, que você tem que ser famoso, que você tem que ter jogador de futebol ali, que você tem que trair a sua esposa, tá, gente? Porque é complicada essa situação. Ah, a esposa aceita o chifre, né? Porque é muito dinheiro envolvido, né? É questão deles, tá, gente? Mas tem uma forma muito clara para resolver isso. Fica solteiro. Quer aproveitar? Quer viver vida de Peter Pan, de farra? Não quer ter compromisso, né? Não quer ter uma família ali formada? Fica solteiro. Não tem problema nenhum também, tá? E faz aí, aproveita. Porque essas mulheres que se aproximam ali querendo ser esposa ou querendo ser amante também, também vai ficar, vai sair com você sim também, porque você tá com dinheiro, com bala na agulha, não é assim que diz? Então, assim, no linguajar popular, tá bom? Não é porque você é famoso, tem dinheiro, é jogador de futebol que você tem que ter amante, tá? Isso aí não é regra, não. É apenas boato. Por mais que você convive ali, tenha ali a convivência, né, com outras pessoas que também têm esses casos, né? Agora a gente tá falando muito da relação do Belo, da Graciane Barbosa, né? Muito delicada a situação. E a gente sabe que quando a mulher trai, a situação é mais complicada, a mulher é mais julgada. Quando é um homem, não. O homem é bonito, trair, né? Então ali, tadinho, né? Tava sendo extorquido ali pela mulher. Mas quem foi arrumar a encrenca ali? Quem foi ser infiel com a esposa dele, tá? Ele denunciou, tá certo, tá sendo extorquido, ok, mas quem arrumou essa confusão? Então é complicado ali essa situação, mas eu quero saber a sua opinião, né? Tem muita gente que fala as Marias chuteiras ali, que querem jogador de futebol também se tornar amante, né? Também daqui a pouco, será que ela ali, se não for, né, gente, punida, será que Fabiana Coelho vai estar na fazenda também? Porque tá dando pano pra manga ali essa situação, tá, gente? E aí é complicado, né? Então, o que que eu posso falar aqui pra vocês? Que depois de toda essa confusão, esse bafafá, ele ainda se manifestou, tá falando, né? O jogador ali, né? Ele expôs que tá realmente, gente, com um casamento blindado, né? Ele não pensa em se separar da esposa, o casamento dele tá blindado cada vez mais forte. Olha, vou falar nada, né? Na verdade, né? Não digo é nada, apenas isso. Quero ver aí a sua opinião. Conta-me tudo, não me esconda nada. Temos um encontro ao vivaço a partir das 2h15 da tarde. Eu espero você aqui pra gente fofocar muito do que tá acontecendo no mundo dos famosos da televisão. É famoso, tá? Se expondo, a gente vem aqui e conta pra vocês, né? Então te espero 2h15 pra gente conversar muito. E não esquece o dedo no like e o seu comentário, é claro, tá bom? Mega beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau!